A senhora não bate a bota para ver se tem aranha dentro? Eu já bati. Ah, já bateu, essa, né? Essa aqui não é de eu trabalhar, é outra grande. É por aqui. Essa aí é só para caminhar, né? Essa aqui é só para ir lá embaixo mais fácil. Eu não gosto de trabalhar com ela, não. Entra terra. Ah, é verdade. Eu ponho meia, ponho tudo, mas é ruim. Vamos lá. Eu acho engraçado a senhora não usar chapéu. Não, agora não. O sol não está muito quente, não. Vamos, Jean. Vamos. É que ele não quer aparecer. Você não quer aparecer pra quê, Gê? Ah, não. Só essa caminhada que a senhora faz todo dia já é bom, né? Ah, já. Oh. Eu quando eu vou no médico, o médico pergunta o que que eu faço. Porque ele acha que a senhora tem boa saúde, né? Eu falo, eu vou pra minha horta, ele falou. Aí ele fala pra mim que é bom. É bom, lógico. Bom. Eu tô vendo ali o mamão verde. Vocês comiam mamão verde igual abobrinha, não? Aí eu nunca comi, não. Mas ficou sabendo que come, né? É, come. Eu sei que come. Aí tem muito mamão aí. A turma nem liga. Vem aí, eu dou pras turmas, ninguém quer. Ninguém quer? Ah. Agora quando ele tá maduro, aí eu como ele. Agora, esse aqui, eu não sei como que a senhora chama esse aqui, é o favacão? É, favacão. Favacão. A senhora usa isso aqui para alguma coisa ou não? Não, diz que é bom para chá, mas eu nunca fiz. Diz que é bom para quando tá pulmão, garganta. Ah, bom. É. E é bom para temperar doce, temperar comida. Ah, diz que é mesmo. Temperar frango, temperar peixe. Olha a favacada aí. Ah, essa aqui que nasce sozinha, né? Nossa. Ah, isso aí é. Praguinha. É. Mas eu deixo ela que ela fica bom. Ah, açafrão. É açafrão. Por que a senhora usa açafrão? Só para tempero ou usa para outra coisa também? Não, só perguntei aí. Isso aí é bom para curar sarampo, né? Ah, para sarampo? É. Olha que interessante. É. Fazer. Para quando dá sarampo, a gente. Em volta dos olhos. Os olhos, ouvido, a boca, tudo, para não. Dá para não estourar nesses lugares, né? Não estourar. Que eu sabia pra sarampo é o sabugueiro. É bom também. Aqui não tem mais, acabou. E esse feijão de corda que tem aí, a senhora que plantou pra subir no milho? É, eu que plantei. E já colhi um monte aí. Eu já carpi um pedacinho todo dia aqui. Não. Eu limpo tudo aqui. Eu já vi que na entrada aqui já tem remédio, né? Sim. Isso aqui é o quê? Como é que a senhora chama esse? Esse é aquele... Como a senhora chama? Novalgina? Isso mesmo. É? É. Às vezes as coisas somem um pouco. Isso aqui é pimenta, é malagueta. Isso é pimenta malagueta. Aquele lá é alho poró. Ah, alho poró. É. Mas nasceu sozinho esse alho ali fora? Eu plantei aí, mas eu tenho bastante aí. Mas aí é muito sombra, né? É. Bom, aqui tem um monte. Aqui, olha. Bálsamo. Bálsamo tem aqui, olha. Babosa. Babosa. A babosa a senhora usa ou não? A turma leva para pouco no cabelo. Para botar no cabelo. É, cabelo. Olha, a minha horta aí, ela tá feia porque tá madurando os pericouves. Uai, eu não tô achando nada feio aqui não. Mas a... Tem pouca coisa só, né? É. Plantei um feijãozinho preto ali, olha. Feijão preto? Feijão preto. Mas ele tá plantado aqui nesse lugar que tá limpo? Aqui não, aqui eu vou plantar alface. Onde que... Ah, o feijão tá ali. É ali. Ah, tá ali no meio do milho lá, né? Eu plantei ele aí
Tem 15 dias hoje. Uhum. É. Aqui tem a couve. Tem. E alface, assim, essas coisas, brócolis, repolho, a senhora planta ou não? Agora eu planto só alface. De primeiro eu plantava tudo, isso aqui era cheio. Giló, pimentão. É, eu vendia muito, mas agora todo mundo planta. Eu vendia, nossa. Eu tinha dia que a turma vinha buscar, eu vendia de 30 pés de alface aí numa vez só. Mas peraí, quem que comprava? O restaurante, então? Os pessoal que vinha buscar para revender. Ah, para revender. É, para revender. Tá, eu vendia. Certo. Vendia um real. Vendia por um real? É, por um real tá bom. Tá bom, né? Um dia eu tinha um canteiro aqui, tudo assim, que tava cheio de alface. O pesqueiro aqui comprou tudo. O meu alface de um mês, ele fica desse tamanho. A senhora já compra muda assim? Não, já... era semente, agora eu compro muda. Agora compra muda. A muda é mais fácil. É mais fácil, né? É. Semente a gente perde muito, né? Ah, perde. Mas, mas eu gosto de plantar, porque eu não sei ficar parado. Eu não sei, não, coisa. Agora tem pra cá, pode vir pra cá que tá tudo aqui. Tá pra fora? Agora, a senhora tem mamão pra burro aqui, hein, ó. Ó quanto mamão. Quem quiser mamão aí, pode vir buscar até de... Pode vir buscar de saco? De saco aí. Oi, tudo aqui tudo é meu serviço aqui, ó. Ó o feijão. Feijão. Ah, o boldo aqui que a senhora gosta, é esse aqui, né? Esse aqui, né? É. Esse aqui. Ah, eu também gosto desse. Esse aqui é bom, a gente pega as folhas e amassa ele. É muito bom demais. É, até vou levar um pedacinho para mim fazer para mim depois. Só que não pode ferver esse aí que ele perde o gosto dele. Não, fica muito amargo. É? Quando ferve? Nossa! Fica amargo, mas é bom. Eu gosto. É, eu gosto também. Olha, aqui é tudo... Olha, aqui tem outro pé desse boldo, né? Ah, tem por todo lugar. Eu plantei na beira da cerca, olha. E que bicho que tem aqui? Que é cavalo? O que que é? Um casal de boi do meu jeito. Ah, um casal de boi. É. E essa árvore que tem aqui atrás, o que que é isso aqui que eu não sei? Isso aqui é... Me deram pra mim aqui. Isso aqui diz que é de cura câncer. Ah, é? É. Eu não conheço isso, não. Não, isso aqui é... Ah, o leite. É muito ruim demais. Nós bebemos um dia com a... A senhora bebeu? Eu pus na água. Pra beber? Mas a senhora não tem câncer? Por que que a senhora bebeu? Eu não, disse que é bom a gente beber. Aí a outra mulher também veio, subiu muito a pressão dela. Ah, eu não conheço isso aí não. É, diz que cura câncer. Diz que de curar câncer. Mas no tempo do meu marido morreu de câncer. Mas não tinha esse remédio ainda, não, né? Ah, mas ele cuidou, ele viveu só 8 meses só. Tá. E essa florzinha bonitinha, vermelha aqui, olha que coisa mais linda. É. Que é isso aqui? É enfeite só? Não sei como que é o nome disso aí. A senhora plantou de boniteza só? É, eu plantei, mas só que eu arranco ele fica muito na planta. Dá demais, né? Dá. Começa... Eu tiro. Ah, aqui tem uma erva doce também? Um pouquinho. Tem. Erva doce a senhora usa bastante? Ah, erva doce é bom. É. E bálsamo a senhora tem aqui que é mato de bálsamo. Nossa, esse aqui... Por que que tem tanto bálsamo? Porque a senhora gosta? Ou porque ele vai... Eu gosto, é só jogar ele lá, não precisa nem plantar. É, jogar um galinho ele nasce sozinho, né? Aí eu deixo aí para... Eu não judio das coisas. É, e aqui não fica cheio d'água quando chove, esse lugar? Não, de primeiro ficava. Mas como que esgotou isso aqui? Agora não fica mais não, porque depois que fizeram esse pesqueiro aí a... Ah, represa a água ali. Represa a água e não deu enchente mais. Mas a enchente chegava aqui. Mas para a senhora foi bom, então? Ah, chegar uma vez, chegou aqui e acabou tudo com a minha horta. Então, porque se cobrir a horta já era, né? É. Eu tô vendo que ali atrás tem taboa, né? Tem. A mãe não fazia coisa com taboa? Ah, nós fazia. Esteira? Esteira. Ah, nossa. Rede. Fazia tanta coisa. Então, vocês dormiam que jeito que era a cama de vocês? Ah, esteira. Esteira? Esteira. Mas no chão? Na cama. Esteira em cima de uma cama de madeira? Não. Cama de primeira era tudo afincadinho no chão. Eu nasci na cama de... Eu dormi na cama de afincadinho. Aí depois que meu pai foi subindo, que ninguém nasceu rico, né? Aí é que eu nasci na casa de sapé, barro, parede de barro e tudo. Aí depois que ele foi, que ele era muito devoto com o santo, viu? Nossa, ele ajudava muitas igrejas e os pobres. Tudo que queria, qualquer coisa, ia lá na casa do meu pai. Ele dava leite para a pessoa que estava doente. Ficasse 2, 3 anos, ele dava leite para beber.
Ele não cobrava. 2, 3 anos? Podia o doente ficar lá na cama. Ai, só. Aí eles queriam pagar, ele falava, não, não vai, vou cobrar nada. Aí a gente ia muito para Aparecido Norte, de caminhão, né? Aí o dia que a gente ia e voltava era 5 dias que nós ficava lá. Ficava 5 dias? Gostoso, eu gostava. Ficava, levava lenha também, não? Não, a lenha comprava lá. Comprava lá. Aí, ele comprava tudo lá. Que nós chegávamos lá, a primeira coisa que ele comprava para nós comer era peixe. Comprava peixe? É peixe. Era nos quartos, né? Não é agora que vai no hotel, assim. É, tinha os quartos. Aquela carreira de quarto para gente, não. Assim, bem ali para... O senhor conhece lá? Conheço. Ali de São Benedito, ali tinha o... Como é o armazém do Jaque? Uhum. Os quartos eram do Jaque. Era do Jaque. É. E a gente... Aí a gente ficava lá. E mas, a cama que a senhora falou que primeiro era de fincadinho no chão? Era pauzinho. Como que era o nome dessa cama? É cama. Não chamava tarimba? É tarimba. Tarimba. Mas era bem arrumadinho, era com esteira, mas era bem arrumadinho. E assim, botava as forquilhas e o pau de cima, que era bambu ou era vara? Era a vara assim, o meu pai fazia bem arrumadinho. É, mas depois não, depois que ele construiu a casa, que ficou a casa, aí já mudou tudo. Uhum. Ah, mudou tudo. Outro já, sistema. Já era diferente. Ficaram ricos? É, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Meu pai era, nós era bem de vida. Que bom. É, ajudava muito o povo. Que legal. É. E esse milho que a senhora plantou aqui, que está seco já, o que, que a senhora fez? Eu fui para monha, agora vou colher para galinha. Vai colher para galinha. E as maritacas não vêm aqui comer o milho sempre? Não, o ouriço estava comendo todo dia ali. Ouriço? É. Ele sobe no pé? Sobe e derruba o milho. Mas agora que já está seco assim, ela não forceja muito. Não gosta. Ah, mas vou tirar já. Mas, ô, dona Geralda, em todo canto que eu vou, as maritacas, elas não deixam nem madurar o milho. Aqueles passarinhos? Aqueles passarinhos, tipo periquito, sabe? Ah, aquele que ele passa, aquele bastante... Ah, eu sei. Ele come milho? Nossa, aqui então, mas ele não come o seu milho. Seu milho é protegido. O que, que a senhora não faz? Não faço nada, não sabia que ele comia milho. Come? Nossa! Nossa, mas ele não deixa nem a palha, não dá nem pra usar a palha pra fazer peteca, de tanto que arrebenta tudo. Não, mas aqui é ouriço que tá comendo. Aqui é só ouriço, né? Eu queria só perguntar mais uma coisinha pra senhora. Se a senhora ficar na sombra, eu acho que é melhor, né, pra senhora. Sentindo o sol muito quente, porque eu não estou coisando. A senhora está gostando desse sol? É, tá bom. Ô, dona Geralda, eu quero agradecer a senhora, quero agradecer o Jean que está aqui atrás, que não quer aparecer, né? Foi muito gostoso conversar com a senhora. Eu sei que a senhora tem mais história. Gostaria de ter filmado a senhora na enxada. Quem sabe eu volto um outro dia aqui. Mas tem que chegar cedo, né? É. Senão não pega a senhora trabalhando na enxada. Ah, não. Ou senão eu vou pedir para o Jean filmar a senhora. Ele filma com o celular e manda para mim. Ah, sei. Pode ser, Jean? Pode. Legal. Ô, dona Geralda, por que, que a senhora acha que eu vim aqui filmar a senhora, fazer essas perguntas, né? Por que, que a senhora acha que eu tô fazendo isso? Eu já vi já que o senhor filmou, eu vi Aparecida, né? Pegaram no celular da Leonida. Eu vi já. Já vi. E na televisão também eu vi lá numa parte, esse aqui que o senhor tá fazendo. O homem tem 88 anos, seu José. Aí as filhas contou tudo que eu tô contando aqui. As filhas, o genro, como que era, que torrava café no forno, pilava na mão. Isso. Tudo. Mas então, por que, que a senhora acha que nós, criança, que a gente quer saber dessas histórias? Ah, agora, não sei, vocês que sabem. Por quê? É para mostrar assim pro povo? Então, eu quero saber o que, que a senhora imagina que é. Ah, dá um chute aí. Bom, é bom porque aí o senhor vai, aí o senhor vai passar, apanhar isso na televisão? Isso, para todo mundo ver, é. Ah, bom. A senhora não sabia? Não, eu sabia, mas... eu vou passar lá na televisão? Sim, senhora. Que canal que vai passar? Então, o Jean vai mostrar para a senhora, ele vai mostrar direitinho para a senhora onde que vai passar. Por isso que eu queria mostrar a senhora na enxada, porque daí o povo vai falar, olha, a mulher tem 90 anos e está trabalhando ainda.
Tem uns com 50 que já está encostado aí, que não derrubado. Ô, dona Geralda, então vou falar para a senhora por que, que eu estou fazendo isso aqui. Eu acho muito importante. Primeiro é o seu exemplo, né? Ah. De uma pessoa com a idade sua e que está trabalhando, está funcionando. Estou direitinho, né? Tá isso mesmo, está direitinho. Tô reto. Está funcionando tudo, está dando risada, está de bem com a vida, tem uma conversa boa. Né? Tem a cabeça boa. Tem, graças a Deus. Então, isso para mim é um exemplo, né? Mas além disso, eu valorizo muito esse conhecimento que vocês, antigos, têm da natureza, de saber plantar, de conhecer os remédios, como matar um porco, como limpar uma galinha. Nossa, é tudo. Todas essas coisas. Ixi, que a gente está esquecendo. Mexer com gado. Mexer com gado, tirar leite. Tirar leite, andar a cavalo. Então, o povo que mora na cidade, que trabalha em fábrica, que trabalha em comércio, eles não sabem essas coisas. Ah, bom, isso é mesmo. Então, e isso eu quero que passe para as crianças que vão assistir, e mesmo para os adultos, falar assim, olha, tem um jeito da gente viver que não é só esse jeito na cidade. Ah, não. E eu não gosto de morar, eu vou na cidade, eu já quero voltar, eu não gosto de cidade. Não gosto de apartamento, fui num apartamento na casa das minhas filhas, Deus me livre, guarde. Não gosto, não. O que, que a senhora sente na cidade? Na cidade? É. Ah, eu vou lá, eu quero voltar logo, eu não fico naquele movimento. Porque de primeiro não tinha esse movimento. A Mojinha que a gente ia, a gente entrava a cavalo na cidade. E lá no... O senhor conhece Mojinha? Muito pouco, passei algumas vezes. Ah, só. Quando eu fui casar, a gente entra assim, ficava aquele povo todo na janela para olhar. Os cavalos, 25 cavaleiros, mais. Era coisa gostoso. Vocês iam para festa, fazer compra, entregar mercadoria? O que, que era? Não. Por que, que vocês não, iam? Não entregava, ficava só para gasto. Aham. Uhum. Não vendia. Vendia lá um qualquer coisa que vendia, um porco, assim, muito difícil. Aí o meu pai matava e levava. O queijo também, né? É, o queijo. De vez em quando. É. Dona Geralda, o que, que a senhora fala para os jovens de hoje? Que a senhora vê jovens tudo no celular, na televisão. O que, que a senhora daria de recado para eles? Tudo doido. Mas eu não acho que eu sou doido. Não, senhor, não. Mas, não. Hoje é triste a gente ver o que a gente passa, ver. É morte, é judiação, matar criança, que nem eu vejo. Eu gosto de olhar um pouquinho. Eu vejo só um pouquinho, uma tristeza, um homem matar uma mulher bonita que mata aquelas moças. Uhum. Aquilo é uma besteira que eles fazem. Tudo errado. Eu tenho tanto dó dessas crianças que do menininho, você viu? Ô, judiação. Mas então, eu acho que uma das coisas boas é a gente não olhar isso, né? É, eu vejo um pouquinho, sim. É, já passa para outro canal. É, não pode ficar vendo muito, não. É. Faz mal pra gente. Faz mal mesmo. Hoje, o que, que é a coisa que mais faz bem pra senhora? Que assim a senhora fala, ai, que gostoso, quero fazer isso. Ai, isso dá mesmo. Dá um respiro bem forte. Isso, o que, que é? É vir na minha horta, barrer um quintal, limpar a casa, barrer a casa, arrumar as coisas bem arrumadinhas, bem limpinhas. Todo mundo que chega fala, nossa, que as coisas bem arrumadinhas, gosto de você, da senhora. Fala, assim, levanto cedo. Assim que eu faço. Ô, Dona Geralda, então, receba o meu abraço, que eu estou abraçando. Obrigado. A senhora. Bem apertado, porque não pode chegar perto, mas não. Eu estou abraçando a senhora. Tá, aí. Tá. Obrigado, viu? Amém. Da senhora ter compartilhado um pouquinho da sua vida com a gente. É verdade. E que Deus guarde a senhora com saúde. Amém. E com essa alegria que a senhora tem. Sim, graças a Deus. Muito obrigado. E a turma aqui, o povo, hoje não vem ninguém em casa aqui, mas de primeira que eu costurava, as turmas perguntavam assim para mim, é venda aqui? Eu falei, não. Não é venda, não, eu costuro. É, era gente todo dia. Toda hora. Um vinha buscar roupa, outro vinha trazer. Era assim. Aquele monte de gente, povo, povão. E no tempo do meu marido aqui, nossa senhora do céu, de gente, de povo que vinha, que todo mundo gostava muito dele. Então a senhora está sentindo falta? Ah, sinto, nossa. É. A gente cuidou muito com ele, mas não, ele morreu. Faz 23 anos já que ele morreu. Cuidei com ele, fiquei lá em São José dos Campos lá com ele 3 meses. Larguei aqui
e fui lá na casa da minha filha. E mas a senhora não pensou de casar de novo? Ah, essa não, nem pensei. Ah, não quero. Ai, credo. Não? Vixe Maria, que nem meu marido era bom, pra mim, graças a Deus. Não tem outro. Não, nunca, olha, nós vivemos 47 anos de casado. Nunca ele brigou comigo e nem eu com ele. Nunca. Mas não tinha motivo ou é não. Vocês que não brigavam mesmo? Não tinha motivo. Não dava motivo? Não. E aonde ele estava, eu estava junto. Ele falava, vai embora pra casa lá. Lá fazer vosso serviço. Falei, não, Luiz, vou ficar aqui um pouco com você. É, mas tinha umas horas que a senhora estava rachando lenha e ele não sabia, né? Não. Ele chegava, eu não... Ah, mas isso eu fazia mesmo. Fazia? Fazia na casa da minha mãe, do meu pai. É gostoso rachar lenha, fazia, né? Fazia tudo. Eu gosto muito de pegar lenha no mato e rachar. É, eu tenho lenha bastante lá. Saúde. É, amém. Eu já... Tudo é... Tem alguma coisa mais que a senhora quer mostrar ou vão subir? Não, agora aqui é outra horta aqui, ó, os pés de... Ah, tem outra horta? Tem essa aqui. Aqui, mas eu falo horta, mas é de plantar, aquele lá que planta couve, aqui eu não planto. Ah, aqui tem mandioca, né? Ah, plantei mandioca. O que, que é isso aqui também, aquela... Ah, isso aqui é enfeite, né, essas flores aí? É. Ah, erva cidreira. Ah, erva cidreira. A senhora chama de erva cidreira ou capim santo? Como que é? É capim santo. Agora a erva cidreira de folhinha eu tenho lá. Erva cidreira de folhinha, né? É, eu tenho. Aí tudo, é tudo esse serviço meu que eu faço, que eu carpo, ó. Eu já carpi esses dias. Aqui por baixo a senhora é tudo, que já carpi. Dá capinada, né? E vou carpir pra ver a chuva, pegou tudo aí. É. Olha a mandioca aí. Esse ano tá chovendo muito, né? Tá, graças a Deus. A mandioca a senhora usa pra comer, né, só? É, farinha pra... não faz mais, não. Né? Não, aí as turmas compravam, agora não compra mais. Eu dou aí pra família. Fica pra família, é, né? É, família. Muito bom. É. Vamos voltar lá pra casa? Vamos. Ô, Jean, entra no meio aqui. Ele não quer aparecer. Aparece agora, Jean. Aparece aqui junto. Aê, agora. Aqui. Mas vem andando, vem andando. Ah, vem andando. Andando. Vamos embora. Vamos andando, vamos caminhando. Não tem vergonha, falando. Não, que eu não tenho vergonha. Há um pé de flor ali. Filma esse pé de flor aqui, ó. Vamos filmar o pé de flor. Aqui. Olha aqui. Lindo, né? É, suspiro. Ah, a senhora chama de suspiro? É, suspiro dobrado. Eu pensava que era crista de galo. Ah, a turma fala mesmo, aí eu conheço por suspiro. Suspiro. É. Suspiro. No seu casamento teve flor, teve festa ou não? Ah, ô! Ô! Filha do fazendeiro, né? Como que não vai filho ter? Filho do fazendeiro, né? Filho do fazendeiro faz festa, mas festa. Entre tudo que ele que casou, matou boi lá uma vez. Foi um dia só de festa ou foi mais? Foi... Não, um dia só. Um dia de festa. É. Não ganhava um presente. Não ganhava? Nada, nada. Nada? Nada. Nossa. Era mas... engraçado, né? Puxa vida, nada que ganhava. É. Mas e aí, o que, que tinha de bebida? Já era cerveja ou era... É a Mazibir. Mazibir. Cerveja, aquela cerveja preta. Sei, sei. E pinga. E pinga. É que tinha pinga lá. Refrigerante não? Não. Então, quando tinha essas festas, o que, que fazia, por exemplo, se era festa que era da Santa, né? Ah. Nossa Senhora da Piedade, é isso? É. O que, que bebia, assim, era quentão, era... Ah, não, é... Tinha venda, tinha duas vendas, uma assim e outra assim, é... O povo bebia pinga e brigava, feito doido, queria matar outro. Tá certo. É. Mas eles não faziam quentão? Não. Licor, assim, de não, figo? Bebida não, feita não. Com figo? Nada? É, não. Isso é só, não. Só o café. Aí depois, que parou de tá farinha, que meu pai fazia festa, ele começou a dar biscoito. Biscoito. Ele comprava 5, 6 sacos de biscoito e para dar café, tomava café o dia inteiro. Café com biscoito. É, com biscoito. A senhora está falando de café com biscoito e catira, não tinha? Não tinha, não. Bate-pé? Não. Não tinha? Não, não. Era só festa. Festa de São Gonçalo, não tinha? Ah, tinha. Ah. A festa de São Gonçalo tinha, meu pai fez bastante. Era de noite? É de noite. Passava a noite inteira? Passava dançando a turma ali. Mas era gostoso, viu? É. É muito bonito. E então, e comia, o meu pai fazia a festa de São Gonçalo. Teve uma vez, ele fez a dança de São Gonçalo, dois altares assim, né? Ele matou dois boi. Nossa. Nossa, quando falava no Antoninho, ele é Antônio Rodrigo de Souza. Mas conhecia ele por Antônio Luiz. Uhum. Falou no Antônio Luiz, era... Era tudo. Hoje não me pegaram de bota e chapéu. Que pena, viu? Eu queria muito ver a senhora trabalhando. Ai, meu Deus. É
melhor alimento que a gente comeu, né? A comida, o feijão natural, arroz. Isso aí que deu saúde, né? É, as carnes que a gente comia, tudo carne que não tem nada de coisa. Hoje as carnes têm tanta droga, né? E essa historinha de eucalipto aí é pra rachar, não é? Isso aqui é da turma fazer festa aqui. Ah, vai fazer fogueira. É, fazer fogueira. Mas já faz tempo que tá aqui, não vier mais. Vamos. Essa torneira aqui é do poço, essa aqui é da mina. As duas é boa, né? É. Essa aqui é água de... Essa aqui é só pra lavar louça e lavar roupa. A senhora vai acender o fogo? Vou acender o fogo ali. Ah, tá. O gás. É, que o Jean falou que a senhora podia acender o fogão a lenha. Ah, demora muito. É? Ah, demora um pouco. Opa. Eu vou passar um pouquinho aqui, eu vou ligar o gás aqui que tá... A senhora deixa desligado? Eu deixo desligado. Tá ligado, ele não tá cheirando muito coisa aqui. Então pelo menos a gente faz a cena da senhora passando no coador, né? É o coador eu mesmo que faço. A senhora que faz? Esse coador, esse aqui foi meu genro que fez o rabinho. Agora isso aqui é... Isso aqui é o pano a senhora que costura. Eu mesmo. Que legal. Chico, ela é uma costureira, se eu mostrar a camisa que ela fez, a camisa vai ficar de boca mesmo. É. Por que que a senhora lava o coador? É melhor para passar? É, mas melhor. Passa mais fácil, né? É, rapidinho. Prevenir ela para ferver, ferver a água. Vamos tomar um cafezinho. Se a senhora passar sem açúcar, eu prefiro. É sem açúcar. Depois... A senhora faz sem açúcar? Faço. Ah, é melhor. É. Porque eu tomo sem açúcar. Amargo? É. Ah, bom. É muito esquisito tomar sem açúcar, não? Não, porque tem aqui também, talvez as turmas tomam café amargo. Mas não é porque eu tô doente, não. É porque eu prefiro sem açúcar mesmo. Ah, não foi nem aquele aí do seu? Não. Ah. Pior, aquilo lá é pior ainda. Aí eu não tomo aquilo, não. Você também não gosta? Ah, não. Eu já sou magrinha, eu vou ficar mais magro? Ah, não. É. Eu não tomo porque eu acho que o gosto ruim é aquele lá. Aqueles adoçantes, parece que fica amargo o café. Mas tem lá, turma, o meu filho quando vem aí, ele... Ele gosta. Ele toma a companheira dele. Tudo gosta. Gosta. E o café da senhora, a senhora compra hoje, né? Compro. Não torra mais? Não... Ah, não. Ah, não faço mais. Primeiro eu fazia, agora não mais. Dá muito trabalho. Torrava na panela ou na bola? Forno. Ah, no forno? No forno, era de 7 quilos de café, de cada vez de comprar e torrar, porque era muito bebedor de café. Mas aí, vocês torravam ele com um pouco de açúcar já, isso. Não? Isso. Pra ficar bem açúcar, preto, né? Na hora de ele tá bem bom, aí a gente punhava açúcar. Aí saia aquela fumaceira, assim? Ih! Mas era bom. E ficava aquele café brilhante, assim? Ficava. Daí socava no pilão, não? Me juro. No monjolo? Nossa, porque é muito, né? Era muito. O finzinho nós arrematava no pilão. No pilão, é. O que sobrava. É. Nossa, primeira vez que eu ouço falar que socava café no monjolo. Ah, socava, nós socava. É. É. Fazia farinha de milho, de mandioca. Mas aí, por exemplo, né, socou o café. Daí tem que limpar ele pra socar a farinha, né? Socar o milho. Ah, tinha que limpar. Porque senão ficava com gosto, né? A gente lavava ele e secava com pano. Secava com pano, lavava. Ficava preto o milho. Quando vocês iam fazer farinha de milho, fazia no forno também, né? É, no forno. Fazia, às vezes vocês colocavam um pouco de gordura de porco na farinha, quando chegava no finzinho? Não. Não? Não. Nunca fez desse jeito aí, não. E o milho que vocês usavam para fazer a farinha, era branco ou era amarelo? Era branco, era mais branco. Era mais branquiçado. Era meio branco. Agora, nos tempos atrás, a gente come a farinha amarela. É. Era mais branco antes. É, era branco. E quando vocês plantavam, né, antigamente, vocês botavam adubo, botavam alguma coisa na terra, não? Não. Nunca botava? Era, sabe, que podia fazer, assim, derrubar a roçapa, derrubar as madeiras, fazer carvão e aproveitava a terra. A maior, meu pai tinha
Tinha a terra de tombar, todo ano tombava. O arado, o boi. Tombava um pedaço novo. É. Não, um terreno só, bem grande assim, tirava os tocos, tudo. Aí todo ano plantava, mas só que era tombada a terra. Tombava a terra e deixava um tempo, depois do tempo de plantar, plantava. Mas deixava alguns anos, não? Não, não. Era... Só no mesmo ano. No mesmo ano. E dava, era bem cuidado. Mas ele arava no boi, então? É, no boi. No boi. Arava. Tombar, que a senhora fala, é o quê, então? É arado. Ah, é arar e tombar. É aquele arado. Sei. Mas era com... No boi. É um... É um... Tinha o arado e ele tinha um negócio assim, tumbava a terra e depois tinha um negócio grande assim, um negócio que... do tamanho dessa mesa assim, aí depois ponhava no boi, o boi quebrava tudo, deixava toda a terra molinho. Ah, tá. Moído a terra. Tá. É. Tipo, remexia a terra. É, assim. Remexia. Ele já tinha uns negócios assim, que do jeito que o boi ia. Tombava a terra, aí depois passava aquele negócio, tem o nome, até esqueci. É grade, não? É grade, era grade. Ah. É, era assim. E dava planta muito bom. Tá certo. É. E para plantar a semente, vocês plantavam com a matraca, com aquela máquina ou era na mão? É, plantava um pouco com a máquina que a gente tratava, plantava. Máquina que vocês chamavam. Mas depois não deu certo, nós plantávamos no pé, assim, no pé. Um cavucano a gente plantava. Ah, não deu certo na máquina? Não. É. Ficava que plantava feijão. Tem gente que não gosta daquela máquina não, mesmo. Não, só pra feijão. Só pra feijão é bom? É, pra feijão é bom. É. Tá certo. O arroz que vocês plantavam era no brejo, né? Que era você falou. Brejo. É. E o bicho não comia o arroz também? A senhora falou capivara, né? Ah, capivara teve uma época que comeu um rosar muito grande, um arroz desse tamanhinho. Sei. É, passou tudo. Ó, tá fervendo essa água já. Então, é assim que era, né? Não fica bem. Você gosta de café bem forte ou não, mais fraco? Ah, pode ser mais fraco. Mais fraco? Então eu vou fazer que nem eu faço pra mim. Eu já sou muito agitado igual a senhora, assim, não precisa mais de... Não precisa mais de café forte? Não, né? Não. Jean vai tomar café também? Não tá bem alto pra ver lá, café. Né, Gê? É. A senhora vai tomar também, Dona Geralda? Não, eu tomo café só de manhã cedo. Só de manhã. Tarde, assim. Olha, já suja a louça, já limpa, né? Na hora. Na hora. Não gosto de deixar coisa suja, não. Não gosto de amanhecer louça assim de me lavar hoje, não. É muito ruim, né? Não tem esse costume feio, não. Prontinho. Serve aí, Jean. Hã? Deu? É, bota um pouquinho pra mim também. Pode pegar o copo aí. Agora que você já apareceu, né? Bota dois dedinhos pra mim, faz favor. Bota perto, né, Jair? Eu não sei quanto ele quer. Dois dedos. Oi, tá bom? Tá bom, isso pra mesmo. Pra mim, só um dedinho, só do Michel. Coloca no cilindro. O açúcar tá ladinho. Tá bom. Ô, Dona Geralda, nós já terminamos o filme, mas eu esqueci de perguntar uma coisa pra senhora. Sombração. Sombração? Nunca viu? Ah, eu não. Mas o povo não contava a história? Ah, contava. E a senhora acredita, não? Ah, um pouco eu acredito, um pouco não. Mas que tinha assombração, tinha mesmo. Tinha? Tinha. A senhora lembra alguma história que o povo contava ou não? Não, mas o que tinha muito antigamente era lobisomem. Comia galinha, comia patinho. Tinha um conhecido nosso, era lobisomem. Ah, é? É, morava ali pro outro lado. Mas e aí, vocês tinham medo dele? Ah, tinha medo. A gente tinha, sabe aquela medida que a gente tem para medir feijão, arroz, que a gente media que era meio arqueiro? Sei. É. Ele chegava em casa, nós apanhava para ele sentar, ele saía correndo. Ele não sentava na medida, não. É? Não. Mas então, lobisomem não senta na medida? Não. O nome dele era Pedro Benerando. Benerando? É. Ele falava que ele entrava dentro da casa da gente pela chave.
Ele falava isso? Falava, ele achava da porta. Mas então ele assustava vocês? Não, mas ele não via. Ah, o povo falava que o lobisomem entrava pela chave. Agora, se entrava mesmo, não sei. Mas eles falavam. É. É, e a mão dele, o lobisomem tem o calo. Uh-huh. O calo dele pisar assim, mãe. Sei de pisar. É. Mas e o corpo seco, a senhora ouviu falar de corpo seco, não? Ah, vi. O que o povo falava de corpo seco? O corpo seco. Um dia nós vinha vindo de uma roça, de tarde, e nós vimos um negócio assim, deitado assim, na estrada, atravessado assim, bem preto. Ele crescia muito alto. Fantasma. Mas a senhora nunca viu nada? Vi. Isso a senhora o viu? Bicho? É. Credo. É. Nossa mãe, mas não é correndo, é meio que arrepia gente. Mas era noite escura ou era... Não, era tarde. Ah, de tarde. É de tarde. A gente passava, a gente ia lá, você vai sozinho, lá tem corpo seco. Saci. Saci. O saci molava muita gente na... Quando eu tava moendo cana na roda d'água, ele jogava pedra. Eu ia de madrugada lá, ele jogava pedra. Depois eu larguei mão de ir de madrugada. Porque era longe da casa, lá embaixo. A senhora ia ver se o moinho estava funcionando direitinho? É. Ele desencostava o miolo socava. Ah, ele desencostava o miolo. O saci. Aí a gente ia lá encostar. Sabe o que a gente fazia? Pegava o carvão e fazia cruz no miolo, assim, ó. Um monte de cruz. Pra afastar o saci. Ah, pra afastar o saci. Nem saci tem mais hoje. O que a senhora acha que aconteceu? Sumiu tudo. Eu já vi umas histórias da criança desaparecer. Isso. Daí fica no meio de uma moita de espinheiro, né? Que dá trabalho pra tirar. E ninguém sabe como a criança entrou lá. É o saci que levou, né? Diz que é, né? É. Ouviu falar essa história? Eu não vi falar, mas eu sei do saci. Porque um dia de uma roda de moinho aqui, eu tinha dois varal de roupa aí. O saci levou tudo lá pra baixo. Deu uma roda de moinho que... Quando eu pus, só eu fui assim pra... Que ele vem debaixo da gente, a gente tem que se defender dele. Ah, vem de baixo? É, vem fazendo a rodinha assim. Aham. Uhum. É. Não tem o negócio de pegar ele com a peneira? A turma falava, mas nós não. Nunca tentou fazer? Não. Porque será que pegar o saci daí ele não estorva mais a gente? Será não? Ah, eu não sei não. E mãe do ouro, já ouviu falar mãe do ouro? A mãe do ouro eu vi. A senhora viu também? Vi falar, mas não... Nunca viu ela, nunca né? Nunca vi. É. Mula sem cabeça? Ah, isso eu vi muito. Meu Deus, me livre guarde. Tinha muito. Acabou tudo, graças a Deus, viu? Graças a Deus. Verdade. Porque assustava muito o povo, é? É porque a gente vinha vindo um dia de um lugar assim escuro, bastante gente que vinha a santa na casa da gente, né? Sei. No Senhor de Fátima, no Senhor de Lourdes. Aí a gente levava para outro lugar, a gente veio de noite, o cavalo sem cabeça veio que vem pilotando assim. Nós corremos. Vocês correram? Corremos. E uns bestas lá que abusavam ficou lá. Mas o que que é? Se pegasse a pessoa, o que que fazia? Eu não entendo. Ah. Será que ele mata a gente? Então, não sei. Eu também não sei, não. Eu nunca vi, tô perguntando pra quem viu, né? É, eu vi. É. É. Ele fica um fogo, né? Mas diz que vira mula sem cabeça, é o compadre que interessa na comadre e faz coisa errada, né? É, diz que é mesmo. É isso mesmo. É. O filho que montou na mãe de cavalo. Ah, é? É. Como que é montar na mãe de cavalo? Montar assim que nem um cavalo. Ah, é? Ficar de quatro pés, põe a mãe de quatro pés e montar aí. Sei. Sair. Isso vira mula sem cabeça? É, mula sem cabeça. Olha, essa eu não conhecia não, essa parte não. É. As turmas falavam também a... E tudo, aí qualquer coisa que está acontecendo, falava, não é cavalo, ó, não é, tá cavalo sem cabeça. Ela falava cavalo sem cabeça. É. E a porca do Sete Leitão também já escutou essa, não? Essa eu nunca vi. Nunca viu? Não, mas que tinha. Que tinha, tinha. Tinha. E tinha recomenda de alma, a senhora lembra? Quando vinha com a matraca? Ah, na quaresma? Isso. Nossa, nós assistia tudo. As encruzilhadas que tinha cruz, né? Sim. Todas encruzilhadas tinha uma cruz. Sim. Mas e aí não batia na porta, a porta tava. Tinha que fechar a porta, a janela, tudo, lembra disso não? Ah, na quaresma? Na recomenda de alma, né? É.
Que mas vinha... era de noite. Era de noite, é. A gente ia, nós acompanhava. Ah, vocês acompanhavam? Acompanhava. Ah, podia acompanhar? Podia, na cruz. Em tudo tinha... Tudo encruzilhado aqui, né? Aqui tem um encruzilhado, tinha uma cruz lá embaixo. Outro lá tinha lá, outro lá tinha lá. Todo mundo tinha. Então a gente ia lá bater aquela matraca naquela cruz. Uhum. É. Mas e a senhora não lembra nem um pouquinho como que era a cantoria? Que jeito que era? Ah, não lembro mais. Não tinha uma coisa, alerta, alerta, pecadores. É, é. Mais é ou da, menos assim. É da quaresma. Da quaresma, é, né? Da quaresma. E folia de reis, tinha folia do divino? Tinha também. Tinha? Tinha. Como que eles vinham na casa? Né? Vinha, ele foi uma vez na casa da do meu pai. Uhum. É. A senhora lembra? Esse eu lembro. Mas a folia tinha palhaço, tinha aquele mascarado assim? Não, né? Era só eles, o povo só. Só os tocadores? Só. Ah. É. Cantava em frente ao presépio? Cantava muito bonito. É. E folia do divino tinha também, não? Lembra? Folia do divino... Bom, não tinha. Tinha o divino que ia na casa da gente quando era pra fazer a festa do divino? Sim, é isso. Esse? Ah, aqui ia com a bandeira? Isso, é. Ah, eles dormiam na nossa casa, o papai lá. Mas eles não tocavam alguma coisa também? Não. Ah, não tocavam. Só eles dormiam. Eles vinham pedir ajuda. Sei. É, pra fazer a festa. E aí vocês iam na festa? A nós ia na festa. Onde que era a festa? A festa em São Isabel. A última festa que eu fui em São Isabel que teve, eu não era casado ainda. Uhum. Aí nós fomos lá, papai, a mamãe, nós fomos na casa da irmã dela lá em São Isabel. Nós ficamos lá na casa da irmã da mamãe, da titia Antoninha. Aí nós assistimos lá. E como a senhora gostava da folia do divino, era diferente o jeito que eles cantavam, né? Era muito bonito. Era bonito. Comida, tinha comida já uma semana antes, já tinha comida para o povo comer. De graça? É, de graça. Mas eles cantavam na rua, cantavam na igreja ou cantavam num lugar especial? A senhora lembra? Na igreja. Dentro da igreja? É. Era muito bom. E além, ficava uma semana de festa? Ficava, até mais. Até mais? É, porque o povo fazia festa, hoje acabou tudo. Mas o que que tinha nessa festa do divino, né? Além da folia, né, que eles cantavam, além tinha da comida? O povo, o povo tinha os barraquinhos para... Assim, lá no jardim da Santa Isabel, ali, os barraquinhos para fazer, para vender, para ajudar a festa. Ah, para ajudar na festa. É, para ajudar na festa. Entendi. É, porque daí dava para dar comida de graça, né? Era muito bom. Aí depois dessa vez, aí não fizeram festa mais. Mas faz tempo que não tem essas festas? Ah, faz tempo. Dessa festa que eu fui, que eu não era casado ainda, nossa, não fez mais. Acabou. Mas então é isso, Dona Geraldo. Obrigado. Mais um pouquinho que a gente conversou, né? Nada. Tá bom. Como que fala? Ah, ele que manda. Ah, fala pra mim falar. Fala assim, um abraço pra todos os meus netos, familiares e um homem obrigado por essa homenagem da minha família. Um abraço para meus filhos, meus netos, meus bisnetos, que eu gosto muito deles. Nossa, tudo bonzinho. Tenho meu primeiro neto é o Luciano. Tá com 40 e... Acho que 43 anos, primeiro neto. É. Aí tem o resto tudo. Não posso contar tudo porque é muito. Muito. E um abraço para todos eles. Que eu gosto muito deles e vivo muito bem, não tenho mago de ninguém. Eu gosto de todo mundo gosta de mim, não é mesmo, Gia? É, tudo. Mas a senhora é uma pessoa muito gostável. É. Falou no meu nome, pronto, ó. Tem um monte de vizinho aqui que eu não vi ainda, tô com saudade deles. E eles saudade de mim. É. Aí vinha a turma aqui tomar café, bolo de fubá, era chegar. Tem bolo de fubá, dona Geraldo? As crianças. As crianças, então. Hoje eu encontro com ele. Ai, dona Geraldo, vou comer bolo de fubá na casa da senhora. É assim.
Mas sabe, sabe o que a senhora faz? Faz o bolo, coloca na varanda e fala para eles virem pegar aqui, né? É mesmo. Não é? É. Passou para eles virem, né? A senhora fica aqui dentro, dá tchauzinho para eles. Mas eles fazem assim, mas não vem mais, porque já tá tudo casado, tudo sameado. Ah, não é por causa da pandemia? Não. Ah, porque tá tudo velho. É, tu já... Agora tem um vizinho por aí, que tem por aí. Nossa, é pertinho ali, ela sempre vem aqui, agora não vem mais, faz tempo. Está tudo com receio, né? Tá tudo com receio. Eu também não tô saindo por parte nenhuma. Tá bom. É, tô aqui. Mas é, a senhora gosta de viver, então... Vamos respeitar esse período, é, né? É, verdade. Isso aí. É. Graças a Deus.